Not too bad, all things considered. Oh, and he lands the fast shot onto JW as well. That opens up the chance now. And he is correct in that assumption. He's going to get a second. Charlie Dunn! Fallen! Oh, my God, what a play! Okay, tags up. One. He's going to get... Oh! I'm starting to believe as well, Henry, because he's got to take a play. Oh! Ele merece essa skin, ele merece essa homenagem. Não da forma, talvez, como eu gostaria, mas da forma que hoje eu posso fazer. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Rapaziada, esse vídeo aqui, muita coisa pra fazer, mano, muita coisa pra fazer. E muito sexo. Pra começar, sorteio do último mês pra quem utilizou o cupom LOR. Esse mês, vocês devem utilizar o cupom M9, né? Se você já utilizou o cupom M9, você pode ter participado do sorteio, então agora vamos sortear. Então eu vou sortear basicamente hoje. Uma WP Desert Hydra com adesivos da Imperial, uma skin de mais de 7 mil reais. Vou sortear também uma Butterfly, uma M9 e uma baioneta Marble Fade. Isso que ainda tem depois pra sortear uma Talon. Enfim, então vamos fazer o sorteio desses itens e eu vou estar revelando o sorteio que eu pretendo fazer esse mês. Pretendo porque vai depender se eu vou conseguir nesse vídeo. Mas assim, resumindo, eu quero sortear um item aí de mais de $1,500 em homenagem ao professor. Um item extremamente caro. Mano, o que eu vou fazer nesse vídeo aqui é bagunça. O que eu pretendo fazer nesse vídeo. Vamos ver se vai dar certo. Final do vídeo, o sorteio. Usem o cupom M9. Então deposita qualquer quantia pra participar do sorteio desse mês, que vai ser insano. Já pode preencher o formulário novo. Ah, será que tá bom? Não sei. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Então vamos lá, rapaziada. Ó, a tarefa hoje não é fácil, não é simples, porque eu tenho $700 e eu quero uma medusa, né? Já falei pra vocês. A medusa mais barata custa $1,700, ou seja, eu tenho que pegar esses $700 que eu tenho e multiplicar pra mais ou menos aí 150% do seu valor. Então, mano, não vou falar que é uma tarefa simples, tá ligado? Mas iremos tentar. Vamos tentar aí e ver no que dá. Só lembrando, ó, utilizem o cupom M9 esse mês, porque teremos o sorteio de várias M9s, além, talvez, essa medusa. Eu digo talvez porque eu não sei se eu vou conseguir. Se eu conseguir, ela vai pro sorteio desse mês também. Sorteio aí pra mudar vidas. Então vamos começar. Ó, eu vou abrir a minha caixa. Faz muito tempo que eu não abro a minha caixa. E ela foi alterada, mano, agora que eu vi. Tinha uns itens aqui que não tinha antigamente. Os caras mudaram a minha caixa um pouco, pelo que eu tô vendo aqui. Enfim, eu acho, né? Não sei. Às vezes eu tô há tanto tempo sem jogar na minha caixa que nem eu percebi o que mudou aqui. Vamos lá, vou abrir uma. Só pra testar. Só pra sentir. Se der ruim, vou dar mais uma, duas chances. Não sei se paga, pra ser sincero. Não sei mesmo. 16, é, não pagou. Não tem problema, vai. Vou abrir 5 de uma vez. E, ó, aquela Desert Eagle é cara, viu? $33. Sei que fosse mais. O total, 57, 120. Não pagou, com certeza. Eu vou fazer um contrato de troca aqui com tudo, ó. $73. É... Assim, se for colocar tudo na ponta do lápis, não pagou, não tá valendo a pena. Mas diminuiu aqui um pouco o dano, né? O que eu posso tentar é um upgrade, tá ligado? Um upgrade aqui seria interessante. Tipo essa Gut pra essa Classic. Aí eu fico no 0-0, pelo menos. Aí o que pode acontecer é isso. Você já tá no prejuízo e, né? Tomar no c... Ficar ainda mais. Mas é isso, o CSGO Net é risco, mano. Por isso que você só pode entrar com aquilo que você pode perder. Eu vou aproveitar que eu tenho uns pontos de bônus. Abri essa caixa do Lofo Mais. Não é agora. Segue o jogo. Hyperknife, vou testar. Vamos ver como tá. $90 no jogo. $90 na caixa. 136 na faca. Safe, time que tá ganhando, a gente não mexe. Para, freia. God, isso daqui é um $150. Mais ainda, nossa, perfeito, 220. Agora sim, tamo bem, ó. Gastamos $320 mais ou menos e temos aqui, ó, 356, então tá bom. Aí eu tenho duas opções: ou continuar na Hyperknife, porque aquilo, né, o time que tá ganhando a gente não toca, não mexe, ou abro uma knife. Eu queria abrir uma knife. Ah, vamos abrir uma knife, vamos ver. O instinto não falha, papai. Respeita.
Nossa! É sério isso mesmo? Não. Meu pai! Ó, calma aí, rapaziada. Vamos com calma. 1.400 dólares. Eu tenho 32 dólares aí pra gastar. O lucro já é garantido. Caso eu queira sair com isso, o lucro já tá garantidaço. Eu ainda tenho uma... Ó, vou abrir a Lula Molusco. 29 dólares, eu tenho 32. Se der uma Fire Serpent, uma Hot Rod, uma Poseidon, uma Blaze. Pode ser uma Blaze. Mano... Nossa, que susto. Por um momento eu pensei que viria a Hall. Ah, tá tranquilo, vai. Não tá tão bom, mas... Dá pra melhor, com certeza. Beleza. Vamos gastar essa K aqui. 5%. Aqui é pra gastar azar, rapaziada. Aqui é pra gastar azar. Por um momento eu pensei que daria bom aqui, mas tudo bem. Não tem problema. Ó, estamos muito bem, rapaziada. Sem brincadeira. Estamos muito bem. O problema é que, assim, o meu objetivo é esse. É a WP Medusa. O problema é que... Até a WP Medusa, eu posso perder tudo que eu ganhei. Eu não sei o que eu vou fazer. Mano, o cara ali tá ganhando faca, hein? Meu pai amado, tio. O cara ali em cima ganhou uma Skeleton Slaughter, uma Talon Fade, Case Hardened Survival, Skeleton Fade. Meu pai amado. Mentira isso. Mano, não sei o que a gente faz agora. Eu acho que eu vou meter uns upgrades devagarinho. Devagarinho, devagarinho. Tá ligado? Acho que eu vou pisando fofo, mano. Ó, aqui é um upgrade que, mano, é interessante, tá ligado? É uma probabilidade legal, mas dá pra melhorar, tá ligado? Tipo, mano, ganhar 44 dólares aqui não é ruim. Não dá pra reclamar. Ai, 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 fiz bosta. Fudeu. Caralho, mano. Por isso que eu tô falando que pra você perder tudo que você ganhou é muito rápido, mano. Deixa eu gastar logo aqueles 3 dólares ali pra gastar o azar. Se eu tentasse a Medusa direto, a chance não é baixa. Não é baixa mesmo. Eu posso tentar em duas vezes. Se bem que não tá valendo tão a pena assim. Não tá mudando tanto a porcentagem. Ai, rapaziada. Por isso que eu... Ó, eu vou dar um conselho pra vocês, tá? Conselho de coração mesmo. O foco no site de vocês não tem que ser ganhar uma skin específica. O foco tem que ser... Lucrar, ganhar mais do que entrou, tá ligado? Então, assim, se você estivesse na minha posição, esquece a Medusa. Não importa. Tira tudo, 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 sem exceção. Garante o lucro. Ah, não gostei das skins que eu ganhei, mesmo, né, elas dando lucro. Tudo bem. Depois você vende, compra outra ou troca. Não importa. Mas isso que eu tô fazendo, vocês não podem fazer de maneira nenhuma, rapaziada. Nenhuma. Até porque eu imagino que pra vocês é muito mais importante essa grana, tá ligado? Tipo, se eu perco, o dano é menor do que se vocês perderem, entende? Não tô falando isso na maldade. Vocês entendem o que eu quero dizer, enfim. Ai, cara, putz. Mano, não sei o que fazer, cara. Não sei mesmo o que fazer, mano. Olha, vou abrir essa bônus case aqui. Vou juntar o valor desse item com o valor da Butterfly. Ah, se bem que não vai agregar em nada, tá ligado? O que vai mudar? 36 cents. Mas é isso, né, mano? Cada cent é um cent. Cada centavo é um centavo. Ah, bora, vai, foda-se. Mano, eu só quero escutar. Tem gasguei. Boa, cara. Vamos, porra, rapaziada. Caraca. Gasguei. Poxa, o preço até subiu, mano. Tava 1.700 quando eu fiz o upgrade. Não sei também. Mano. Nossa senhora. God. Pronto, rapaziada, ó, vocês podem ver. 400, ó, tudo isso de notificação de troca, porque eu vou gravar um vídeo aceitando as propostas de troca de vocês. Aceitando não, analisando e aceitando aquelas que são interessantes. Caso você queira me fazer uma oferta, o meu trade link tá lá no meu Twitter, então tem que me seguir também lá. Fiz um tweet esses dias, o meu Twitter, pra quem não sabe, é @cachorro337. E, enfim, você consegue o meu trade link, aí você consegue me enviar a proposta e eu vou analisar em vídeo. Enfim, vamos ver se chegou aqui. Ó, veio uma veterana de guerra, mano, perfeita, cara. Sensacional, rapaziada, sensacional. Aqui, La Medusa. Vou ter que raspar esse adesivo, tá ligado? Vou ter que raspar esse adesivo, infelizmente. Porque eu tenho algo maior pra fazer, né? E, rapaziada, só lembrando, isso que eu vou fazer agora, eu vou gastar uma grana. E esse item vai pra um de vocês daqui 30 dias. E se fosse só pegar algo pra sortear, é uma coisa, né? Só que no meu caso, eu vou fazer uma parada muito especial e não vou fazer pra mim, tá ligado? Enfim, quem faz isso, tá ligado? Ninguém. Então, só vou pedir uma coisa, usem meu cupom, vai me fortalecer demais, tá ligado? Vai possibilitar que eu continue fazendo isso mês a mês, vai me dar a possibilidade de continuar
continuar fazendo todos esses sorteios. E vamos pra cima, guys. Vamos pra cima. Acho que vai ficar da hora. Acho que vai combinar. Rapaziada, eu escolhi aqui alguns adesivos a dedo. Tá ligado? Cada um com um significado, cada um com uma importância. Então, ó, vou começar pelo adesivo do Fallen, né? A assinatura dele, MLG Columbus 2016. Foi o primeiro Major do Brasil, né? O primeiro Major que o Brasil ganhou. Primeiro Major do Fallen. Esse adesivo custa R$30. Peguei também o adesivo dele de Colônia 2016, que foi o segundo Major de 2016, que eles também ganharam, né? Agora como SK, R$33. Adesivo do último Major, né? Que o Fallen jogou pela Imperial. Eu acho que esse aqui vai ficar legal no Scope. Enfim, menos de R$1, baratinho. Mas, cara, é esse, Cluj na Poca 2015, não foi o primeiro Major do Fallen. O primeiro Major do Fallen foi pela Cade Stars, né? Esse foi o segundo Major que o Fallen jogou, Cluj na Poca 2015. Eles já eram Luminosity Gaming, não ganharam, né? Porém, foi um campeonato bom, né, pra equipe da Luminosity. Mas foi o primeiro adesivo do Fallen no CSGO, né? O outro campeonato de 2015, que eles jogaram como Cade Stars, tinha adesivo apenas das equipes, né? Da logo das equipes. Não havia ainda adesivo de assinatura de jogadores. Então, esse foi o primeiro adesivo do Fallen no CSGO. Vou comprar esses três. Vai sair aí, 120 conto, eu acho. É. E eu vou mostrar pra vocês onde eu vou colar cada adesivo, tá ligado? Cada um vai ter um lugar especial na Alp. Rapaziada, adesivos comprados. Ó, vamos lá. O que eu pretendo fazer? Eu quero começar usando esse adesivo aqui do Fallen, do MLG Columbus, que na minha opinião é o adesivo mais bonito. E esse adesivo, nesse formato, que é um adesivo quadrado, só que um quadrado um pouco inclinado, ele fica muito bem nessa posição. Mas ele fica realmente muito, muito bem nessa posição. Então, na minha opinião, não tem como não ser aqui, tá ligado? Então, ó, vou continuar. Vou fazer a aplicação. God. Esse adesivo aqui do DreamHack, eu tô pensando, cara. Eu não sei se eu coloco ele no Scope ou se eu coloco ele aqui do lado e jogo da Imperial no Scope. O da Imperial no Scope eu acho que vai melhor. Só que qual que é a fita? Esse daqui é o mais caro. E normalmente você joga o adesivo mais caro no Scope, né? Então, putz, vamos deixar ele por último. Vamos ver esse daqui, se ele vai ficar legal. Se ele ficar... Ah, ele vai ficar legal aqui. Ele vai ficar bacana. Ah, não, eu acho... Putz. Mano, se bem que eu já decidi o que eu vou fazer, ó. O da Imperial vai ter que ficar lá atrás, na cara da Medusa, que é a região mais verde da Alp e é o único adesivo verde. Esse daqui, do MLG de Columbus, vai ficar aqui embaixo. E o adesivo mais caro vai ficar no Scope. É isso. Equipar. Ninguém faz isso pra vocês, tá ligado? Sortear skin todo mundo sorteia, mas sortear algo especial, criar algo especial, ninguém. E dentro do game eu tenho certeza absoluta que essa skin vai estar fenomenal, rapaziada. Fenomenal. Tá duvidando? Dá um ligue então. Mano, rapaziada, me desculpem, tá ligado? Mas a Alp ficou... Mano, a Alp ficou muito louca. Por sorte, tá no começo do mês e eu vou poder aproveitá-la aí até o final do mês antes de sortear pra um de vocês. Como eu disse, é uma skin, além de muito especial, né? Então, quem ganhar terá a opção de ficar com ela. É uma skin muito cara também. Então, às vezes você ganha, quer vender, você vai ganhar uma grana muito boa, assim, papo de, mano, R$5.000 pra cima. É um dinheiro que pode mudar a sua vida, resolver um problema. Então, assim, usa o cupom M9, preenche o formulário, tá na descrição, cupom M9. Dá essa força aí pra mim. E, rapaziada, ó, só lembrando, vamos lá fazer o sorteio do último mês para quem utilizou o cupom LORE. Antes, só um tempinho aqui. Ala, vem o cachorro responder hater mais uma vez. Não vou responder hater. Porque tem pessoa que gosta de mim, tem pessoa que gosta do canal e sem querer comenta algumas besteiras. Então, o mês passado, eu recebi muitos comentários me cobrando o sorteio do cupom EXA. E me cobravam demais. Só que assim, o cara só não chegava e comentava: ah, cachorro, cadê o sorteio do cupom EXA? Não, ele fazia o seguinte, ele largava um textão, né, falando: ah, cachorro, cadê o sorteio do cupom EXA? Nós aqui gostamos muito de você e você para de falar desse sorteio do cupom EXA como se, sei lá, tá faltando respeito com a gente, cadê as 15 facas? Sendo que... O sorteio do cupom EXA já tinha sido feito nesse vídeo aqui, ó. Mano, eu tô feliz pra... Nesse vídeo, eu fiz o sorteio do cupom EXA. Só que quem não viu esse vídeo, acha que eu não fiz o sorteio, entende? E nunca aqui no canal eu vou postar um vídeo com o título Sorteio do mês X do cupom Y. Não, o sorteio vai estar em algum vídeo aleatório. Então não é porque você não viu o sorteio sendo feito que eu não fiz. Se eu já estou divulgando um novo sorteio, é porque eu já fiz o anterior. Então, por exemplo, hoje é dia 7. Até ontem, dia 6, eu ainda estava divulgando o sorteio do cupom LORE, né? Que foi o sorteio do mês de maio. Por quê? Porque eu ainda não tinha feito o sorteio daquele cupom, por isso que eu ainda estava divulgando. Guys, se eu parei de divulgar algum sorteio, é porque eu já fiz ele.
Então, cuidado com esse tipo de comentário, porque, mano, vocês comentam isso, o cara lê, ele acredita. O cara não vai buscar saber se você tá falando a verdade ou não, se você sabe o que tá falando ou não. Ele só vai ler o seu comentário e acreditar. Pelo amor de Deus, chega. Sorteio do mês de maio, facas Marble Fade, mais um item High Tier, que no caso é a AWP Desert Hydra, com adesivos ali da Imperial. 2.836 pessoas participaram do sorteio. Ainda faltam alguns itens, mas eu já tenho aqui hoje a AWP, a M9, a Butterfly e a Baioneta. Então, vou sortear aqui 4 itens para 4 pessoas diferentes. Na ordem, Baioneta, M9, Butterfly e, por último, a AWP. Do mais barato pro mais caro. Só item caro aqui, mano. Então, ó, sorteio efetuado. Esses são os números. Vamos começar aqui, ó, pelo vencedor da Baioneta. 2.199. Gabriel Mocelin. Cadê a print? Ó, ele usou o cupom desse mês, né? O cupom M9, mas já pode participar também, quem utilizou o cupom M9. Mandou o ID dele no CSGO.net. Ó, esse é o Instagram dele. Ele sempre participando dos sorteios, ó, desde 2020, mano. Ele é o vencedor da Baioneta, né? Eu não vou enviar aqui agora, porque a Baioneta não liberou. Ela libera no dia que eu vou estar postando o vídeo. Então, quando esse vídeo sair, o Gabriel talvez já tenha recebido a baionetinha. 1.269, Tonyzinho, deixa eu ver a print do Tony, ó, ele usou o cupom LOR. Esse aqui já usa o cupom faz uma cota, aqui ó, no Instagram dele. Ele ganha a M9 baioneta, essa já tá disponível. Número 21, um dos primeiros que preencheu o formulário, né, então você que tá vendo esse vídeo hoje já vai preencher o formulário novo hoje, porque vai que você é o 21 do próximo mês. Quer dizer, desse mês, né, no caso. Ó, usou o cupom LOR, tinha usado o cupom EXA também, e ele depositou uma quantia pequena, cara. Depois de uma quantia pequena, mas não importa. O que importa é usar o cupom. Então vou salvar o trade link dele, porque ele ganhou a Butterfly Marble Fade, que é uma das facas mais insanas, na minha opinião. E olha que legal, o sorteio da Butterfly e da M9 são de duas skins de pattern raro. A Butterfly é uma Blue Type e a M9 é uma Red Type. Então os caras se deram muito bem. E o maior vencedor, né, o maior sortudo que vai levar a WP Desert Hydra é o 649 Vidal7. Usou o cupom LOR, colocou $20 e esse sortudo vai ganhar a WP Desert Hydra da Imperial. Ficou faltando a Talon, então a Talon coloca no sorteio desse mês, não tem problema. Usem o cupom M9 para participar do sorteio desse mês da WP do Fallen, que eu tenho certeza que todo mundo gostou. Não há quem não goste dessa Alp. E para participar também do sorteio de várias outras M9s, vamos fazer jus aí ao cupom desse mês. E é isso, guys. Tamo junto, valeu. Eu, Rinho, vou ficando por aqui. Até o um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!